Vocês saudações de Israel. Our fellowship is situated in Tiberias. A nossa igreja ali está situada na cidade de Tiberíades. City on the shores of the Sea of Galilee. Você sabe, a cidade está às margens do Mar da Galileia. You read about this a lot in the New Testament. E você lê acerca disso no Novo Testamento. In John chapter 6, então, no Evangelho de João, capítulo 6, it tells how Jesus came and went up on the mountain over Tiberias. Então fala que Jesus veio e subiu ali naquele monte em direção a Tiberíades. One of the places where he fed the multitudes. Então você em frente é onde ele alimentou as multidões. So that's where our fellowship is located today. Então a nossa igreja está localizada ali, naquele lugar. On the mountain over Tiberias. Então nesse monte ali onde fica localizado Tiberíades. But praise God. Graças a Deus. Yeshua is everywhere. É que Jesus está em todo lugar. He's here with us today. He's here with us today. E ele está aqui conosco hoje à noite. Amen. Amen. We are gathered here in His name. Nós estamos reunidos aqui no nome dele. I'm going to share with you this evening. Eu quero compartilhar com você hoje à noite. Some of the testimony of my family and of our fellowship. Um pouco do meu testemunho, da minha família e também da nossa congregação. But the purpose of it is not just to tell you interesting stories. Mas o propósito disso não é simplesmente te comunicar algumas coisas interessantes. What you will be hearing today is an example of the fulfillment of the vision of the valley of the dry bones. E o que você vai estar ouvindo aqui hoje é uma manifestação, um testemunho daquele evento da ressurgimento do vale dos ossos secos. This vision is still being fulfilled. Essa visão que ainda está sendo cumprida. And so the purpose is to open up our understanding in a deeper and hopefully newer way. Então o propósito é que o nosso entendimento seja aberto de uma maneira mais profunda e talvez de uma maneira nova. To the importance of Israel. Para entendermos a importância de Israel, important within God's plan of salvation, a importância de Israel no plano de salvação divino, important because it's on the heart of Jesus, é importante porque isso também está no coração de Jesus. And of course there is a lot more to share than our time would allow us. E claro, teria muito mais para compartilhar do que o tempo permite. So, dear ones, I was born in Israel. Então, amados, eu nasci em Israel. In the city of Jaffa. Na cidade de Jaffa. 1959. Então, em 1959. I'm a son of a Holocaust survivor. E eu sou filho de um sobrevivente do Holocausto. My father was born in Germany. O meu pai nasceu na Alemanha. His grandparents immigrated from Poland to Germany. Os seus avós tinham imigrado da Polônia para Alemanha. And they went through the Holocaust. Então eles passaram pelo Holocausto. He lost all of his close family. E ele perdeu todos os seus parentes mais próximos. His great-grandmother or his grandmother. Ele perdeu então a sua avó. His father. Mas também seu pai. His mother. Mas também a sua mãe. His sister. Mas as suas irmãs and her fiancé. E também o noivo dela. My father should have died many times. E o meu pai podia ter morrido muitas vezes.
But God miraculously kept him alive. Mas Deus de uma maneira milagrosa manteve-o vivo. He managed to escape from a labor camp. Então você imagina alguém, ele conseguiu escapar de um campo de trabalhos forçados. He managed to hide 2 years in the underground. E ele pôde então se esconder durante 2 anos. But then in the summer of 1944, e aí no verão de 1944, he was arrested. Ele foi preso. And while he was trying to escape, enquanto ele estava tentando fugir, escapar, they started chasing him and shooting. E então eles estavam perseguindo e atirando atrás dele. And finally they got a bullet through each one of his legs. E eles conseguiram feri-lo então na sua perna. One of the bullets went in and out. Uma das balas atravessou a perna, entrou e saiu. And on the other leg, the bullet was stuck in a bone which was broken. E na outra perna, a bala ficou presa no osso e quebrou o osso dele. He received no medical treatment. E ele não recebeu nenhum tratamento médico para essa fratura. He was locked up in an underground room. Ele estava escondido e fechado, trancado num esconderijo, num quarto. They put only toilet paper on his wounds. E ele pôs simplesmente papel higiênico ao redor dessa ferida. And only the next day did he get something to drink. E somente no dia seguinte ele conseguiu alguma coisa para tomar. And while he was there, the invasion started in Normandy. Então, enquanto ele estava ali na situação, os aliados desembarcaram na Normandia. And so the German had they had no time for him. Então os alemães então não tinha tempo para conseguir perseguindo. And they decided to send him to Auschwitz. E então eles decidiram que iam enviá-lo para o campo de concentração de Auschwitz. He was on the last transport that went from Brussels or from Belgium to Auschwitz. Então, quando um dos últimos comboios foi levado ali de Bruxelas, na Bélgica, para Auschwitz, na Polônia. I don't have time to tell you all the details how we got there. Não tenho tempo para falar para vocês todos os detalhes dessa deportação para Auschwitz. But one miracle that happened was that even though he had this bullet in his leg, mas um dos milagres que aconteceu é que mesmo tendo essa bala retida na sua perna, he got no infection. Ele não teve nenhuma infecção. He stayed with it over a year. Ele ficou com essa bala ali, dessa ferida sem tratamento por 1 ano. And by the time he arrived in Auschwitz, e ali quando ele chegou em Auschwitz, he could walk again. Ele conseguia andar ainda. Very slowly. Mas bem devagarinho. Could not run, could not jump. Ele não podia pular, ele não podia saltar. And he came with the same pants with the holes of the bullet. Então ele estava com a mesma calça ainda que ele tinha antes, furada pelas balas. And you know, in Auschwitz there was selection. E você sabe, quando chegava no campo de concentração de Auschwitz, tinha a seleção. Everybody that was sick or old or anything like that was sent to the gas. Então todo aquele que fosse já velho ou machucado, doente, era enviado imediatamente para as câmaras de gás. Well, Dr. Mengele did not notice that something was wrong with my father. Você sabe, o famoso Dr. Mengele, que estava ali selecionando as pessoas, não notou que o meu pai estava ferido. And he sent him to the labor side rather than to the gas. Então mandou ele, falou, você vai para o lado aqui do pessoal que vai trabalhar, os trabalhos forçados. And in Auschwitz he was sent to the carpentry. Então ali no campo de Auschwitz ele foi mandado para a seção de carpintaria. He became a carpenter because as a young boy he was thrown out of school because he was Jewish. Então ele tinha se tornado um carpinteiro porque quando era jovem ele foi colocado, expulso da escola por ser judeu. So he went to work in the carpentry. Então ele foi obrigado a achar um trabalho, achou numa marcenaria. And God used this for good because every labor camp where he went they needed carpenters. Então, e Deus usou isso para salvá-lo, porque ali em Auschwitz o fato de ter essa profissão bem útil, bem prática, os nazistas o preservaram. But when he arrived in Auschwitz at the carpentry, his boss, Jewish man, looked at him and said, "In your shape, you're not going to survive 2 weeks here." Quando ele chegou ali na marcenaria, então no campo de concentração, o chefe dele, o capo, que era judeu também, olhou para ele e falou, você machucado assim, você não vai sobreviver nem 2 semanas aqui.
He survived 6 months there. E ele sobreviveu 6 meses. And after that, when the Russians were coming from the east, the Germans were retreating. Então você sabe quando os russos estavam chegando ali na região e os alemães estavam batendo em retirada. They didn't just leave the prisoners, but they started marching them to death. Você sabe, não deixaram os prisioneiros, mas obrigaram-os a uma marcha forçada. Very cold winter, 1945, January 1945. Então é janeiro de 1945. Um inverno terrível. Minus 18 degrees. Então você tem menos 18 18 graus, neve. And my father thought every step that he took was his last in life. Então o meu pai pensava cada passo que ele dava era o último passo que ele dava na sua vida. But God kept him alive. Mas Deus o manteve vivo. Glória. And then he was put in the last camp. Então ele foi colocado no último campo ali de prisioneiros. And he was set free the very last day of the war. E depois ele foi liberado no último dia da guerra. He had about 40 kilos. Ele pesava mais ou menos 40 quilos. Very skinny. Então ele estava magérrimo. But he was alive. Mas ele estava vivo. Aleluia. And a few months later, he got fever, então, was operated, and the bullet was taken out. E logo depois ele começou a ter febre e eles cuidaram dele já no fim da guerra e extraíram a bala. I still have it at home. E eu tenho essa bala ainda guardada lá em casa. After the war, he met my mother. Depois da guerra, então ele encontrou a minha mãe. And they married. Eles se casaram. She became pregnant. Ela se engravidou. And at the same time there was war going on in Israel, the independence war. E ao mesmo tempo havia a guerra já em Israel, a guerra da independência. And they agreed, she agreed to let him go to fight in the war. E ele queria então ir para lutar na guerra de independência de Israel. So he left her pregnant. Então ele deixou a esposa grávida. Let me tell you that the state of Israel is a miracle. Deixe-me dizer, o estado de Israel é um milagre. In many different aspects. Em uma multidão de aspectos. You know, in this, when the last British soldier left Israel, quando os últimos soldados britânicos deixaram Israel, they were left behind over 600,000 Jews. Foram deixados atrás mais ou menos 600 mil judeus. Which is not 613,000 around. 630 mil. But we were surrounded by 40 million Arabs. Mas nós estávamos rodeados por 4 milhões de árabes. We had no army. E nós não tínhamos exército. At the beginning. No comecinho, Israel não tinha exército. The British went with their metal detectors and they would look where we hide our weapons and they would take them away. Porque antes de partir, os britânicos vinham com os detectores de metal e descobriam toda a arma que eles tivessem em Israel e eles levaram com eles. And at the same time, they were building up and training up the Jordanian army. E ao mesmo tempo, eles estavam preparando, armando e treinando os militares da Jordânia. It is estimated that we had 18,000 rifles which they did not find. Nós tivemos ainda 18. Okay, yeah. Nós conseguimos ainda guardar 18 mil rifles que eles não conseguiram tomar. And a little bit of ammunition which we managed to produce in secret. In e só um pouquinho de munições que nós conseguimos produzir de maneira clandestina. We had no artillery. Nós não tínhamos nenhuma peça de artilharia. And of course no tanks and airplanes. E não tinha nada, tanques e outras coisas, aviões, não tinha nada. We had underground movements. E nós tínhamos só movimentos assim underground, subterrâneos, that were trying to protect us from the attacks of the local Arabs. Como guerrilhas tentando nos proteger de ataques. And in this situation, the war starts. E foi assim que a guerra começou. The next day, when Ben Gurion declares the state of Israel, the next day, all the Arab army
armies all around Israel invaded us. No dia seguinte, quando Ben Gurion fez a declaração de independência do Estado de Israel, todos esses exércitos árabes ao redor de nós declararam guerra contra Israel. Lebanese army. O exército do Líbano. All the way to the north. No norte. Syrian army. Mas também o exército da Síria. Northeast. No nordeste. Jordanian army to the east. Mas do lado leste a Jordânia, o exército da Jordânia. Iraqi army to the far east. E um pouco mais longe o exército do Iraque. And the biggest army, the Egyptian army to the southwest. E o maior exército que estava ao sul foi o exército do Egito que nos declarou guerra também. 600,000 civilians. Então nós éramos 600 mil civis. Attacked from all sides. Atacados de todos os lados. And we won this war. E nós ganhamos essa guerra. When my father arrived, então, quando meu pai chega em Israel, during this war, durante essa guerra, together with other Holocaust survivors, e ele junto com outros sobreviventes do Holocausto, now most of these people were people that lost everything. A maioria dessas pessoas tinham perdido tudo. Many of them would be people, broken people that would scream at night. Muitas dessas pessoas eram pessoas que tinham sido muito desestruturadas. Eles iam no meio da noite gritar. That would keep bread under their pillow. Mantinham pão debaixo do travesseiro. Because of the hunger that they suffered. Porque eles tinham sofrido tanta fome, tanta falta. They didn't speak Hebrew. Eles não falavam hebraico. While the officers of the army that was being built, they were Israelis. They spoke Hebrew. Então, mas os oficiais do exército de Israel que estavam se formando, eles falavam hebraico. So my father was put into a short boot camp, you know, training. Então meu pai foi colocado num pequeno campo de treinamento militar. And then he was sent together with 100 such young men against the Egyptian army. Então ele foi enviado com mais ou menos uma centena de outros homens contra o exército do Egito. Only 60 of them had a gun in their hand. Somente 60 tinham a arma na mão. My father was one of the 40. O meu pai era um dos outros 40. Empty-handed, that's how he entered the war. E foi assim que ele foi para a guerra, com as mãos vazias. You see, God does not need a big army. Você vê, então, Deus não precisa um grande exército. God can use one little David boy with one stone to defeat a Goliath, whole Philistine army. Deus pode usar um pequenino Davi para derrotar um grande Golias. And I'm standing here today as an Israeli. Então eu estou aqui diante de vós hoje como um israelense. As a Jew. Mas também como um judeu. And I say. E eu digo. Thank you, Father. Obrigado, Pai. All honor belongs to you. Toda honra pertence a ti. It is because of you that we won the war. Porque por causa do Senhor que nós vencemos aquela guerra. Because you are faithful to your word. Porque o Senhor é fiel à tua palavra. We praise your name. E nós louvamos o teu nome. In Yeshua's name. No nome de Yeshua. Amen. Amém. You see, my father was one of these dry bones. Então meu pai foi daqueles ossos secos. That was brought together with the others. Que foram trazidos junto com outros ossos secos. God brought him out of the graveyard of Auschwitz. Deus o trouxe fora daquele cemitério que era Auschwitz. God opened up like the graves of where my people was all over the Arab countries. Deus abriu aquele cemitério, aquelas sepulturas onde o meu povo estava enterrado em todos esses países da Europa e outros países. Because even if we were still physically alive, nationally we were dead. Porque mesmo se nós estávamos então vivos de uma maneira como nação, mas nós estávamos espiritualmente mortos. But as he says in Ezekiel 37, mas diz aqui no livro de Ezequiel, capítulo 37, in the vision of the valley of the dry bones, na visão do vale dos ossos secos, the bones came together, diz que osso bateram contra outros ossos, with a lot of noise, e que houve grande barulho. There was a first world war, there was a second world então war. Nós tivemos a primeira guerra mundial, depois a segunda guerra mundial, there was independence war in Israel. E depois teve a guerra da independência
em Israel. With a lot of noise. E muito barulho. And we came together. Mas Deus nos trouxe juntos. And got skin and muscles. E então começou a formar músculos e a pele. This is a miracle. Isso é um milagre. Look, this little country of Israel. Você vê esse pequenininho estado que é Israel. Which started out with about 17,000 square kilometers. Que não tem nada mais que 70 mil quilômetros quadrados. Is a miracle. É um milagre. Number one. O primeiro milagre. The fact that we, our nation, was about nearly 3,000 years in diaspora. O fato que nós éramos uma nação que por mais de 3 mil anos ficou dispersa no mundo. Because the 10 tribes of Israel went to diaspora, the Assyrian diaspora, 700 years ago. Das tribos de Israel que foram levados em cativeiro pelos assírios há quase 3 mil anos atrás. And then the Babylonian exile. E depois o exílio na Babilônia, depois o exílio dos judeus. And then those that came back from the Babylonian exile went to the Roman exile. E depois disso nós temos o exílio na época dos romanos. No nation survived something like that. Nenhuma nação pode sobreviver a algo semelhante. The only reason we survived is because God is faithful to the covenants that He made with Abraham, Isaac and Jacob. Mas a única razão pela qual nós sobrevivemos foi por causa das alianças que o Deus de Abraão, Isaac e Jacó fez com os nossos antepassados. God says so. Porque Deus o diz assim. In Deuteronomy, no livro de Deuteronômio, in chapter 4, no capítulo 4, we won't read all of this, but from verse 25 to 31. Nós vamos ler não tudo, mas capítulo 4. Capítulo 4, yes. Capítulo 4. Verse 25 to 31. 25 a 31. And we will read just verse 31. Nós vamos ler só o versículo 31. Deuteronomy, not Numbers. Just read verse 31. I have here only my Hebrew text. It won't help you if I read it. Our God is a merciful God. He will not... God is a merciful God. He will not forget you, not leave you. He will not forget the covenant He made with your fathers. Então o Senhor Deus de vocês não os abandonará, porque é Deus misericordioso, nem o destruirá, mas nem se esquecerá da aliança que jurou aos pais de vocês. So, the existence of the nation is a miracle. Então a existência da nossa nação é um milagre. The fact that we came back to our land is a miracle. O fato que nós voltamos para nossa terra é um milagre. The fact that the Hebrew language, o fato que a língua hebraica, I hold here my Hebrew Bible. Eu tô aqui segurando a minha Bíblia em hebraico. I read your text 4,000 years ago. Eu tô lendo textos que foram escritos por 4,000 anos atrás. The words of God speaking to Abraham. As palavras mesmas que foram dadas a Abraão. This is the original text. É o texto original. This is a language that was dead for 2,000 years. É uma língua que estava morta durante mais de 2,000 anos. And it became alive. E que se tornou viva de novo. This is a miracle. E isso é um milagre. Glória a Deus. Aleluia. And then, então, if you think economically, se você pensa no aspecto econômico, Israel is a miracle. Israel é também um milagre. You know how much money does it cost to hold an army? Você sabe quanto custa para manter exército? Every moment, every minute that the jet is flying in the air
cada minuto que os nossos aviões de combate estão no ar. That the motor is running and the fuel is burning. Que o motor está funcionando e queimando querosene. How much does this cost? Você sabe quanto custa isso? Every bullet. Cada bala. It is billions. São bilhões. Now, we had to fight every few years a big war. E nós conseguimos a cada 5 anos, em média nós temos a cada 5 anos uma guerra. 1948. Nós tivemos em 48, Independence War, a Guerra da Independência, 1956, e depois em 56, Sinai War, a Guerra do Sinai, 1967, e depois em 67, Major War against Syria, Jordan and Egypt, de guerra contra a Síria e o Egito. They wanted to throw us into the sea. Eles queriam nos empurrar para dentro do mar. They said they will finish up what Hitler did not finish. Eles diziam nós vamos terminar aquilo que Hitler não terminou. Then 1968-69 there was a static war, Israel, Egypt and Suez Canal. E depois nós tivemos em 68-69 uma outra guerra mais estática com o Egito e ali perto do canal de Suez. 1973 we were attacked by surprise by Egypt and Syria. E depois em 73 nós fomos atacados de surpresa de novo pelo Egito e pela Síria. 1982 the first Lebanon war. E depois em 82 a primeira guerra do Líbano. 2006, the second Lebanon war. E depois em 2006 a segunda guerra contra o Líbano. Seven wars. Seven wars. Sete guerras. How much does this cost? Você pensa quanto custa isso? And between these wars, all the time, major military operations. E durante todos os intervalos entre essas guerras, nunca cessou de ter grandes operações militares. But listen to that. Mas escute. This little country of Israel. Esse pequeno país que é Israel. With 600,000 people. Somente com 600 mil pessoas na época. 12 years later. 12 anos depois, we had 2.1 million people. Nós já éramos 2 milhões e 200 mil pessoas. This is an increase of 330%. É mais ou menos crescimento de 330%. We doubled, we tripled our population. Então, em menos de 12 anos, nós triplicamos a população. And these people were all refugees. E eram pessoas que eram refugiados. They came with a little suitcase. Eles vieram só com a malinha, com nada. And many times they came only with a shirt on their back. E muitas vezes eles vieram só com a roupa do corpo. And this little country, e esse pequenininho país, with no oil, que não tem petróleo, or gold, e nem ouro, or diamonds, e nem diamantes, taking in all these refugees, e que estava tomando conta, cuidando de todos esses refugiados, and at the same time having to fight all these wars, e que ao mesmo tempo tinha que lutar todas essas guerras, and at the same time building an economy, e ao mesmo tempo tinha que construir uma economia, that today is considered the eighth strongest economy, e que hoje é considerada já a oitava maior mais forte economia do mundo. Glory to God. Glória a Deus. In Ezekiel chapter 36. Então em Ezequiel 36. Towards the end of the chapter. Nas últimas palavras, versículos do capítulo 36. God said, I will build the cities. Deus diz, eu reconstruirei as cidades. This is a miracle. E isso é milagre. Yes, he gave us the strength. E é claro, ele nos deu a força. He was using human hands. Ele estava usando mãos humanas. But you know, Jesus said, "A house divided on itself cannot stand." Mas Jesus disse, uma casa dividida contra ela mesma não pode permanecer. And we are very divided. E nós éramos povo muito dividido. Ben Gurion gave an order to fire, to shoot at the ship where Begin was on, which Begin became later on a prime minister. Para ter uma ideia, Ben Gurion tinha dado uma ordem de atirar, de explodir um navio onde estava Menachem Begin, que seria um dos nossos futuros primeiro ministro. So,
Então você vê. And they kill Jews fighting, shooting at Jews. Então você vê que judeus estavam prontos a atirar contra judeus. And later on, e mais tarde, another Jew shooting Rabin in the back and killing him. Você sabe, um outro judeu assassina Isaac Rabin pelas costas e o assassina. Rabin was the officer that carried out the shooting on the spot. He was the one firing as a young man at this ship. E esse mesmo Isaac Rabin, quando ele era muito jovem, ele era um dos que estava atirando contra esse navio que eu falei. And many years later, então, anos mais tarde, somebody killed him, shooting him at the back. E alguém que vem e atira contra ele nas suas costas. A house that is divided cannot stand. Então a casa dividida não pode permanecer. So God built up this country not because of us, it's in spite of us. Então Deus reconstruiu esse país não por causa de nós, mas apesar de nós. All honor belongs to Him. Então toda a honra pertence a Ele. But no, this vision of the valley of the dry bones continues. Mas essa visão do vale dos ossos secos continua. It is not only the physical restoration, but also spiritual restoration. E não é só uma restauração física, mas também espiritual. A few years after I was born, alguns anos depois que eu nasci, my mother and my two older sisters came to faith in Yeshua. My mother and my two older sisters. E a irmã mais velha conheceu Yeshua como Salvador. And since I was seven, we started attending regularly a small congregation. E desde que eu tinha a idade de 7 anos, então nós começamos a família já começamos a frequentar uma pequena congregação, uma igreja. Jewish, Israeli. Era congregation. Judeus, israelenses, essa pequena igreja, congregação. And back in those days, you needed the fingers of about one hand to count the number of fellowships in Israel. E naquela época você precisava só os dedos de uma só mão para contar todos os crentes ali. We all knew each other. Nós conhecíamos todos os crentes ali. We were so small. Nós éramos tão pequenos. At the age of 15, I was born again. Na idade de 15 anos, então, eu nasci de novo. It was at that time that I repented. E foi o momento, então, que eu me arrependi. That I got a revelation that I'm a sinner. E eu tive uma revelação, um entendimento que eu era pecador. And God, by His grace, gave me a chance to repent. E Deus, pela sua misericórdia, me deu uma oportunidade para arrepender-me. My life was changed. A minha vida foi mudada. This was in 1974. Isso foi em 1974. And I started my walk with him. E eu comecei o meu caminhar com ele. At the age of 18, I went to the army. Então na idade, com 18 anos, eu fui pro exército. Served 4 years in the Israeli army. Eu servi então 4 anos no exército de Israel. It was the first time that the Israeli army accepted a Messianic Jew to become an officer. Foi a primeira vez que o exército de Israel aceitou um judeu messiânico se tornar oficial no exército. Before they didn't accept us Messianic Jews. Porque antes eles não nos aceitavam os judeus messiânicos. They could not understand how come a Jew believes in Yeshua. Eles não podiam entender como um judeu pode se tornar crente em Yeshua. 6 million of our people died in Christian continent of Europe. 6 milhões do nosso povo foram assassinados no continente mais cristão do mundo, a Europa. My people does not understand the difference between nominal Christians and born again Christians. Porque o meu povo não entende a diferença entre cristãos nascidos de novo e cristãos simplesmente nominais. How can you as a Jew believe in this Jesus? Então como pode um dos nossos, um judeu, crer nesse Jesus? It takes a special revelation. É somente através de uma revelação. It is a miracle. É um milagre. You know, for every one of us to be born again is a miracle. Claro, para cada um de nós que para nascer de novo é um milagre. But for a Jew to be born again, it's a double miracle. Mas para um judeu nascer de novo tem que ser um milagre duplo. Why? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Why? Why?
Why, sir? Por quê? Por quê? Because Por quê? Our nation is the only nation that was punished by God with spiritual blindness. Porque a nossa nação é a única nação do mundo que foi punida por Deus com cegueira espiritual. And spiritual deafness. E também com surdez espiritual. And a fattening of the heart. E isso afetou todo o nosso coração. It's in Isaiah chapter 6, for example. Está escrito isso em Isaías capítulo 6. God sends him. Que Deus enviou. He sends Isaiah. Isaías. And tells him, go and tell these people. E fala, vai e diz ao meu povo. You will see and not understand. Você vai ver, mas não vão entender. You will hear, but you will not know. Você vai ouvir, mas não vai captar. You'll have a fat heart. Você vai ter um coração bloqueado. So that you can't repent. Endurecido, e você não vai ser capaz de se arrepender. And you will go to exile. E falou, e vocês serão levados cativos. Why did God do this? Por que Deus fez isso? Because all along our history, porque por toda a nossa história, we were stiff-necked. Nós éramos de dura cerviz. And we all the time worshiped idols. E frequentemente nos tornávamos para adorar ídolos. We wanted to be like other nations. Porque nós queríamos ser como as outras nações. And God did everything to bring us back. E Deus tentou todas as maneiras para nos trazer de volta a Ele. Using enemies to pressure us so that we will cry out to Him. Usando inimigos para botar pressão sobre nós para que nós clamássemos ao nosso Deus. Sending prophets to speak to us. Enviando profetas para falar conosco. But we would not listen. Mas nós não estávamos prontos a ouvir. Yes, sometimes there was good kings like King David. Claro, de tempos em tempos tinham bons reis como o rei Davi. But all the time they would be falling down back. Mas você sabe que frequentemente eles estavam se desviando de Deus. But God knew that this is what we will do. Mas Deus sabia que nós íamos agir assim. He told it already to Moses. Ele já tinha falado isso a Moisés. And so it was not a surprise. Então não era uma surpresa. And still God said, mas Deus disse ainda, I will not leave you. Mas eu não os deixarei. I will not forget my covenants. Eu não esquecerei da minha aliança. And the time will come, e o tempo virá, that I will bring you back. Onde eu os trarei de volta. And Paul says in Romans chapter 11, e Paulo diz ali em Romanos capítulo 11, all Israel shall be saved. Que todo Israel será salvo. You see, replacement theology is very wrong. Você sabe que a teologia da substituição é muito errada. The church fathers that came out with this understanding and teaching. Você sabe os pais da igreja que trouxeram esse entendimento teológico errado. And they said, we are now new Israel. Que dizia, nós somos agora o verdadeiro Israel. The church is Israel. Que a igreja é o novo Israel. God does not want anything to do anymore with the people of Israel. Deus não quer saber de nada mais com esse antigo povo dele que era Israel. Luther, você sabe, Martinho Lutero, the great reformator, esse é o maior dos reformadores. He wrote, kill the Jews, burn them. Ele escreveu, mate os judeus, queime os vivos. This is what the Nazis did later on. E foi o que os nazistas fizeram anos mais tarde. This is a tragedy. É uma tragédia. And this is an insult to God. E isso é um insulto para Deus. Because all over, from the beginning, God said, I know what you're going to do. Porque Deus desde o início já declarava, eu sei o que vocês farão. I know that you're going to leave me. Eu sei que vocês me abandonarão. There are so many passages about that, all the way from Moses. Tantas passagens na Bíblia desde o tempo de Moisés. One of these passages in Deuteronomy chapter 31. And from verse 16 to 18, for example. No versículo 16 até o 18, por exemplo. God knew it. Deus já sabia. And then God says through Jeremiah. Então Deus diz pela boca de Jeremias. Let's read that. Vamos ler essa passagem. Let's open up in Jeremiah.
abrir em Jeremias, in chapter 31, no capítulo 31. And probably in your Bibles it's from verse 35. Provavelmente na sua Bíblia vai ser o versículo 35. To 37. Até o versículo 37. Translate me, I will free translation. Jeremias 31, 35 a 37. Acompanhe aí, eu vou traduzi-lo diretamente. It says, thus says the Lord. Assim diz o Senhor. Who gives sun for light in the day. Aquele que dá a luz para o dia. And the moon and the stars for light at night. E que dá a lua para iluminar a noite. Did you find this, brother? Você achou aí? So let's read this out. Lê para nós, por favor. Assim diz o Senhor, que dá o sol para a luz do dia, e as leis fixas, a lua e as estrelas para a luz da noite, que agita o mar e faz bramir as suas ondas. Senhor dos exércitos é o seu nome. Continue also to, pode continuar com mais um versículo. Three verses. Mais três. Se estas leis fixas falharem diante de mim, diz o Senhor, também a descendência de Israel deixará de ser uma nação diante de mim para sempre. Amém. Assim diz o Senhor. Amém. Yes, okay? I mean, isn't that clear enough? Então, é bastante claro. How can the church say that God has left Israel? Como pode a igreja afirmar que Deus abandonou Israel? This is an insult. Isso é um insulto para Deus. To God. Para Deus. It says he's not going to keep his covenants. Porque está escrito aqui que ele não esqueceria da sua aliança. Yeshua said every letter will be fulfilled. E Yeshua, Jesus, disse que mesmo um pingo, um tio, será cumprido. Dear brothers. Então, amados. Let us be careful. Vamos ser bem cuidadosos. And let us not take biblical texts and put meaning into them which are not right. E não vamos interpretar passagens bíblicas dando a eles significados que não são corretos. I run against these kind of situations again and again. Eu encontro esse tipo de situação frequentemente. We are living in the end times. Nós estamos vivendo nos tempos. In Matthew chapter 24. E ali em Mateus capítulo 24. The number one danger. O perigo número um of our time. Do nosso tempo. Is not wars, não são as guerras. And there will be wars, mas haverá guerras. It's not persecution of the church, não é a perseguição da igreja mesmo que vai. And it is coming, mas o que está vindo por vir. But the number one danger, mas o perigo número um, is that we shall, the devil will try to deceive us. Que o diabo vai tentar nos enganar. He will try to rob us of the right faith. Ele vai tentar de nos tirar da fé verdadeira. And when you read Matthew 24, quando você lê Mateus 24, this is the number one warning. Você vai ver que esse é o alerta número um. False messiahs, false prophets. Que falsos messias, falsos profetas virão. So we need to hold on to the word of God. Então nós precisamos nos agarrar à palavra de Deus. The biggest and best defense against the lie. A maior defesa e a melhor, maior e melhor defesa contra a mentira. Is the truth. É a verdade. The Holy Spirit and the Word of God. É o Espírito Santo e a palavra de Deus. I say Holy Spirit because He is the teacher. Eu disse o Espírito Santo porque é ele o mestre. But we need both. Mas nós precisamos dos dois. Word of God and the Holy Spirit. Precisamos da palavra de Deus e do Espírito de Deus. Speaking on Matthew 24, falando de Mateus capítulo 24, you know Jesus says, você sabe, Jesus o diz, that our days will be like the time of Noah. Que os nossos dias serão como os dias de Noé. Before the flood, people were eating and drinking and marrying and building houses. Ali antes do dilúvio, o pessoal estava comendo, bebendo, casando e vivendo a vida normal. And they did not know that the flood is coming. E não se deram conta que o dilúvio estava vindo. Now, there is nothing wrong with eating and drinking and marrying and building houses. E na mesma maneira hoje as pessoas estão comendo, bebendo, vivendo, construindo casas. The problem is, mas o problema é that the generation of Noah,
que a geração dos dias de Noé was living deep in sin, estava vivendo de uma maneira profunda no pecado. And they had this big sign before their eyes, e eles tinham esse sinal enorme diante dos seus olhos. This huge ark that was being built over 100 years, essa arca enorme que estava sendo construída durante quase 100 anos. And it was built on dry ground, estava sendo construída ali em terra seca. And everybody talked about it. E todo mundo falava dessa arca. You could see it from far away. Eles podiam ver essa arca crescendo cada dia, eles podiam ver de longe. But they did not believe. Mas eles não creram. Today is again the same situation. E hoje é a mesma situação. Let me tell you something. Deixe-me dizer. Israel is like this big ark. Israel é semelhante a esta grande arca. God says in Ezekiel chapter 36, Deus diz ali em Ezequiel 36, verse 22 and 23, no versículo 22 e 23. He says, I am going to do something with you, Israel. Ele diz, eu estou fazendo algo contigo, ó Israel. Before the eyes of all the nations. Diante dos olhos de todas as nações. The end result of what God is doing with us will be to bring the nations to on their knees. E tudo que Deus está fazendo conosco, nação de Israel, é para trazer as outras nações aos seus joelhos. But Israel is a sign. Porque, this Bible is true. Porque Israel é um sinal à humanidade que a Bíblia é a verdade. I'm writing a book. Eu estou escrevendo um livro. I was working on it today, yesterday. Eu estou trabalhando nele ontem, hoje, estou continuando. And I take a few prophetic words. E eu tomei simplesmente algumas palavras proféticas. Not many. Não muitas. And I bring out 17 points. E eu trouxe 17 pontos of exact information given 2,500 years ago. De informações muito exatas que foram dadas há mais de 2,000 anos atrás. And are being fulfilled before our very eyes today. E que estão sendo cumpridas diante dos nossos olhos agora, nesse momento. And I ask in my book. Então eu faço essa pergunta no meu livro. Can anybody today say what's going to happen in this world 5 years from now? Pode alguém no mundo hoje dizer o que vai acontecer nesse mundo daqui a 5 anos? Can anybody know how the political situation would look 100 years from now? Alguém poderia dizer qual será a situação política nesse mundo daqui a 100 anos? No. Não. People don't know. As pessoas não sabem. Here we're holding a book that has got dozens of exact pieces of information. Mas aqui nós temos livro com mais de milhares de informações. From 2,500 years ago. Mais de 2,000 anos atrás. From different people that spoke in the name of God. De pessoas diferentes que falaram no nome de Deus. And it is happening today. E essas coisas estão acontecendo neste tempo exato. And people don't believe. E as pessoas não creem. They believe in a lie. Eles creem em mentiras. They believe that our grandparents were monkeys. Eles creem, por exemplo, que os nossos ancestrais foram macacos. Monkeys, macacos? Sim, macacos. Macacos. That's what they believe. As pessoas creem nisso, por exemplo. They believe that this whole world. Eles creem que esse mundo inteirinho created itself. Foi criado de maneira espontânea. Quer dizer, pensamento muito inteligente. I agree with them. This is monkey intelligence. Então você vê, esses macacos são muito inteligentes. Yeah. Nós pensamos, nós somos macacos inteligentes. It's the biggest lie of our generation. É a maior mentira, mas que está aí na nossa geração. Evolution. A evolução, a teoria da evolução. Not God, but evolution. Não Deus, mas a evolução da própria natureza. Dear ones. Queridos, it's like the days of Noah. Nós estamos como nos dias de Noé. People don't want to know. As pessoas não querem saber. There is this huge sign. Tem esse sinal enorme. The
The state of Israel. Que é o estado, a nação de Israel. This miracle. Esse milagre. But people don't want to believe. Mas as pessoas não querem ver. Do you know that every year in the United Nations? Você sabe que a cada ano na Assembleia das Nações Unidas there are 20 or 21 resolutions against Israel. Tem pelo menos 20 ou 21 as resoluções que são contrárias ao povo de Israel. Every year. Todo ano. In 2014, em 2014, altogether they had 24 resolutions, you know, negative, anti-resolutions. É, as Nações Unidas tiveram juntos tudo 24 resoluções negativas. One of them had to do with the war in Syria. Uma delas tinha a ver com a guerra na Síria, where hundreds of thousands of people died. Onde você sabe centenas de milhares de pessoas estavam sendo assassinadas. And millions lost their houses. E milhões estavam perdendo as suas casas. Only one had to do with that war. Mas somente uma das resoluções das Nações Unidas tinha a ver com a guerra da Síria. But 20 resolutions were against Israel. Mas 20 resoluções eram contra Israel. Dear ones, queridos, we have been left to pray, Thy will be done. Nós fomos ensinados a orar que a Tua vontade seja feita. Thy kingdom come. Que o Teu reino venha. Hallowed be Thy name. Que o Teu nome seja santificado. These three things. Essas três coisas. All of them have got to do with Israel. Tudo tem a ver com Israel. I have no time to go. Eu não tenho tempo para falar sobre isso mais. Let me just say. Mas deixe-me somente dizer. Those of you who want to read Ezekiel chapter 36. Que aqueles que querem reler Ezequiel 36. You will see that God says He's got a plan to make His name holy in the world. Você vê que Deus diz ali que Ele tem um plano para santificar de novo Seu nome diante das nações. And it's got to do with Israel. E tem tudo a ver com a nação de Israel. I will bring you from all the world. É, eu os trarei de todo o mundo. Back to the land. De volta para a sua terra. I won't go further. Eu não vou falar mais sobre isso agora. Thy kingdom come. Senhor, que venha o teu reino. Jesus is not going to come back before Israel calls upon. Porque Jesus não voltará antes que a nação de Israel invoque o seu nome. He says in Matthew chapter 23, ele diz isso em Mateus capítulo 23. Verse 39, no versículo 39. You shall not see me from now on. Ele diz, e vossos olhos não me verão de novo. Until you say, até que vós direis. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Bendito seja aquele que vem em nome do Senhor. Speaking to Jerusalem. Ele está falando para Jerusalém. He was speaking to my people. Ele está falando para o seu povo. He was saying this just short time before we said, crucify, crucify. Ele está dizendo isso um pouco antes que eles vão dizer, crucificam, crucificam. And for 2,000 years we don't see him. E você vê durante 2,000 anos. But we will see him again. Nós não vemos Israel, nós não vemos o nosso Messias já há 2,000 anos. And God will pour His Spirit on us. Mas Deus nos fará de novo vê-lo e Deus derramará o Seu Espírito sobre nós. Like the vision of the valley of the dry bones. E então a visão do vale dos ossos secos. The Holy Spirit. Onde um Espírito foi ordenado sobre aquele vale. Like the prophet Joel said. É, que também o profeta Joel profetizou. Like Ezekiel 36 says. Mas também como está feita sobre a terra, como ela é já feita nos céus. So our job is to pray. Então o nosso trabalho é orar. Hallowed be thy name. Que o teu nome seja santificado. Thy kingdom come. Que o teu reino venha. Thy will be done. E que a tua vontade seja feita aqui na terra. Fulfill your promises to Israel. Então Deus vai cumprir todas as suas promessas para com Israel. Save your nation. Save your nation. Ah, Deus, tu salvarás a tua nação. Thank you for listening.
Obrigado, Senhor, por esse. Thank you for coming this evening. Obrigado por eu vir aqui hoje à noite. May God seal this word in our hearts. Que Deus possa selar essas palavras no nosso coração. Amen. Amém. Amém. Father, in the name of Yeshua. Pai, no nome de Yeshua. We thank you for your word. Nós te agradecemos pela tua palavra. We thank you that you have not left us in darkness. Nós te agradecemos porque o Senhor não nos deixou na escuridão. Help us, Lord, to stand on your side. Ajuda-nos, Senhor, a nos levantar ao teu lado. Wake up your church. Senhor, acorda a tua igreja. Wake up and raise up intercessors. Desperta, Senhor, e levanta intercessores. And pray for the peace of Jerusalem. Que orarão pela paz de Jerusalém. Aleluia, Father. Aleluia. In Yeshua's name. Deus, no nome de Jesus. Amém. No nome de Yeshua. Amém. Amém. Amém.